começando mais um vídeozão pra vocês. Aqui, mano, no canal do Lada Horn, que é o seguinte, rapaziada. Hoje é isso mesmo que vocês viram no título e na thumb desse vídeo. Vou levar minhas três motos pra casa, mano. Vocês podem ver que eu tô aqui na casa antiga, não tem mais nada aqui. Caminhão de mudança lá. Mano, já não tem mais nada na casa, tá ligado? Mano, e é o seguinte, eu tenho aqui comigo... Mano, então minha primeira moto que eu vou levar vai ser a XJ6, mano. A XJ6 é uma moto incrível. Mano, olha o barulho dessa XJ6, rapaziada. Mano, quem aí não tem um sonho de ter uma XJ6, mano? Olha isso. Pra mim, é um dos roncos mais bonitos de quatro cilindros que existe. Porque, velho, olha aqui. Sons mais bonitos que existe, tá ligado? É da XJ6. Agora, a mais bruta de todas é a CB1000, mano. É a CB1000. A CB1000 não tem jeito. Mano, olha isso aqui. Mano, só de ligar o bagulho já é louco. Poder deixar, mano, a minha Hornet. Mas eu não da Hornet, não, parceiro. Não tem por que não ter a Hornet, meu Deus do céu. Vocês param de ser besta. Oxe, ninguém falou nada. Tá doido. Mano, olha só o barulho dessa Hornet, mano. Não é da hora dela que sai uma labareda de fogo aqui, meu parceiro. Olha isso aqui. Deixa eu ver, então. Mano, liguei o bagulho. Olha só. Olha isso. Casa nova, vou tirar daqui do tempo, vou tirar aqui da chuva, do sol. E, mano, eu já falei isso aqui algumas vezes, mas de verdade mesmo, eu vou dar um talento em cada moto, tá ligado? A Hornet aqui, já vou falar o projeto dela pra vocês. Ela vai ser vermelha. Vou, mano, fazer ela inteira. E, mano, vou cuidar um pouquinho mais das motos, porque elas estão muito em parada e eu gosto de andar de moto, mano. Toda vez que eu vou pegar uma moto pra andar, tá estragada aquilo, tá estragada daquilo outro, e eu não gosto desses bagulho, tá ligado? Eu gosto, tipo, tudo certinho, só que aí eu fico impressionado pro Márcio, deixa no tempo, e acontece isso, tá ligado? Bom, rapaziada, então é isso, minhas três motos estão aqui, vamos levar ela pra casa nova, e elas vão ter um novo lar, mano. Se pá, eu vou fazer uma garagem pra elas, cobertinho, bonitinho, e vamos ver onde que a gente vai deixar elas, porque lá na casa não tem muita garagem não, mano. Sim. Qual que você vai dirigir? Qual você vai deixar dirigir? Quero CB1000. Não. Ah, não. Você nunca deixa. Não, CB1000 não, CB1000 é muito forte. Então a Hornet. Não. Então a XJ. Então tá. E você, Jamin? Ah, vou ter que ir com a Hornet. Vai com a Hornet, então. Vou com a Hornet. Eu gosto da CB1000. Mano, de verdade mesmo, eu vou de CB1000. Não. Pode sair. Não, você é de XJ. Mano, olha o amigo que eu sou. Eu deixo vocês andar de XJ6 e Hornet, meu parceiro. Que amigo que deixa. Vamos dar uma voltinha? Aê, acelera um pouquinho. Chama. Morreu. Massa, né, mano? Mano, então bora. Partiu. Mano, Coronado já tá de XJ. Pensa tudo, parceiro. Bora. Então bora então, rapaziadinha. Bora. Tá tudo!
Vou levar pra casa? Vou levar pra casa antes que nós é preso. Você tá doido, mano? Que kit dos sonhos é esse? Mano, é TV1000, AXJ e a Hort. Bora! Esquenta tudo! Mano, três motos já tá aqui em casa agora. Que rolê, hein? Mano, que rolê, velho. Rapaziada, trouxe as três motos aqui pra casa. Mano, foi insano esse rolezinho que nós deu, hein? Nossa, foi nervoso, pai. Nossa, louco. Ô, tava com saudade de andar de moto, hein? Nossa, é muito gostoso. Você tá louco, velho. Agora eu tô com a XJ aqui em casa, a CB1000 e a Hornet. Renatinho do céu, já trouxe as motos pra cá? Peraí, é uma moto também pro morador. Tá louco? Não tem como. Não, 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 não. Não, não. Eu não sei nem porque o jet ski tá ali, Léo. É porque aqui é uma casa. Você acha que eu vou pegar as coisas e deixar na rua? Ah, é? É pra trazer todas as coisas então? Fechou então, papai. Ah, você tem coisa? Mano, eu tenho 5 carros velhos capotados. Eu tenho o Z, tenho o Chevrolet. Vai deixar onde? Ah, então, eu tô pensando em deixar ela aqui embaixo, pra não pegar chuva. Ah, beleza. Eu vou fazer um jeito. Não vai fazer jeito, é a regra da casa. Você para, você para. Você quer colocar seu carro na garagem? Eu posso colocar minhas motos aqui. Você não colocou três carros na garagem? Você colocou três carros na garagem? Você pode colocar. Então, para pelas regras. Então, demorou. A multa diária é 150. Então, você vai colocar, pagar 150, porque você colocou três carros na garagem, tirou uma Land Rover. E foi por segundos. Então, e eu tô fazendo o quê? Tá, deixando tá. Por dias. Ó, pai, começa. Essa é a você tá ligado? Por diária. Ah, Renato, você para. Eu vou falar pra você, ele falou, pega pra você, não precisa nem passar pra mim. Tá vendo, né? Daí eu vou cobrar. Pra nós. Pra mim. Eu tenho que ganhar tá dinheiro louco. Também? Eu que tenho ganhar dinheiro, nós vai colocar as coisas onde? Mano, as três motos tá aqui em casa, eu vou arranjar um lugar pra deixar, vou colocar ali no cantinho, fazer uma garaginha pra ela. E é isso, mano. Chama. Mano, o ruim é que não tem muito lugar pra deixar as coisas, tá ligado? Tipo, Renato inventou uma regra que não pode ter muita coisa na casa. Por que eu vou deixar o jet ski? Aqui, ó, tá bonito aqui. Tá ligado? Mas é sério, mano. Essa casa não comporta as coisas que a gente tem. A gente tem que deixar, às vezes, ou na casa mãe, ou o Renato tá deixando lá no Elite, montando os bagulho dele lá. Eu vou tentar, mano, fazer uma garagem aqui pra minhas motos, tá ligado? Olha, se nós fazer um puxadinho aqui, ó, dá certo, ó. Tá ligado? Fazer um puxadinho. Isso é legal aqui, hein? É, mano, aqui é bom. Aí fica as motos aí, ó. Não tem cavalo pra derrubar, vai ficar nervoso. Vai trazer o cavalo, caralho. Ô, tu vem cá ver uma coisa. Agora é sério mesmo. Pra todo mundo isso aqui, tá? Não, vem, vem, Elton. Vem, Elton. Vem, Elton, vem. Vem, Elton, vem, Elton. Vem, Elton, vem, Elton. Imagina, vai fazer um bagulho louco aqui, ó, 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 aqui, vem aqui, ó,
Já fiz a visão. Vou pegar a tenda do Renato, vou colocar aqui. Ai, não, aí fudeu. É aquela tenda velha lá. Não, bagulho louco eu quero. Tem uma nova. Ah, não, aquele bagulho fica feio, estraga, cai, vai, ó. Quer que eu colocar só as coisas aqui já. Colocar uma tenda massa aqui, ó, um puxadaço. Subir aqui um bagulho louco com LED, pisca-pisca, mata cachorro. Aí, Thiago, aqui, ó. Nossa, o cara é tão melhorado que tem 3 motos. É, tá ligado, né, meu parceiro? Ó, faz um suporte de ferro naquele quadradinho ali, ó. Mano, faz um suporte naquele quadradinho no telhado. Você puxa, isso. Já era. Tá vendo? É assim que eu falo. Aí, ó, tá vendo? Você gostou da minha ideia, né? Rocha, por favor, agora. Nossa! Nossa, que cara! O quê? Não, eu vou falar que não é, mas é, mas pra que isso agora, né? Agora! Não, demorou, eu posso fazer. Show de nada, monta lá. Não, mas não vale isso. Ai, otário! É o carro, otário! É o carro! Nossa, você trouxe as 3 motos, mano? É porque quebrou o rolê de poço. Ai, volta mais pra lá, ô Roninha. Pai, pro Léo. Aí, tá vendo, né? Multa! Aqui, ó. O que você tá sentindo agora que você não vai poder fazer? É, mano. Olha o que ele falou. O quê? Não vale passar a missão pra outro. Uou! Porque você prometeu. Tá demitido. Eu não li. Tá demitido. Não pode. Pode, pode. Porque agora pagou, ele não podia falar pra ninguém fazer. Coronado, faz um rocha pra mim. Podia sim, podia sim. Eu quero um tudo strong, por favor. Não, mas eu quero pra mim. Mas aqui, ó, tem só 1 minuto, então até 6 horas. Corre, corre, corre. Hora que der. Não, peraí, o quê? Não, não. Você chegou 3 horas. Vai montar. Ele veio. É porque eu tava envelopando pra vocês. Não tava. Tava sim. Você não tava. Eu tava sim. Eu tenho provas que você não Como tava. Como você tem prova? Vai montar. Ele sabe porque você é moleque. Moleque. Tá, Léo, qual que é esse negócio aí? Trouxe os caranga? Ah, mano, vou deixar aqui. O Renato falou que tem. Pode deixar uma moto só. Eu tenho na cara dele. Não sei. É que você não tem lugar onde deixar, né? Mano, olha o estacionamento aqui, ó. Ó, vem cá. Olha isso. Esse quadrado aqui. O seu estacionamento de moto? Viu? Bonitinho, não. O Elton falou assim: coloca a tenda do Renato. Mas aquela tenda do Renato não é feia? Feia. Vai fazer um bagulho arrumado. Faz a garagem pros caras, mano. Tá vendo? Mano, fortalece a família. Fortalecendo. O Zé Rolha lá não quer nem levantar pra dar uma ideia. Você vai cobrar. Ele vai querer guardar a moto dele. Claro que vai. Renan, o Renan vai querer guardar. Não vai, o Gui vai querer não guardar. Não vai ter cavalo pra derrubar. A Dani vai querer guardar. É, mano. Entendeu? Todo mundo chega aqui. Coloque vaguinha. Você vai ter um lugar pra deixar só a CBR 1000? Também, hora que vim. Mano, aluguelzinho, pá, pagando. É, mano, relaxa. Tá ligado, né? Então é isso, mano. Vamos fazer uma garagem aqui em casa, vocês vão ver. Vou deixando esse vídeo por aqui, se você gostou. Deixa o like, mano. Valeu, falou aí. Isso aqui foi os cavalos do Renato que derrubou. Ó. É isso, mano. Fui. Vai montar o Roche? 6 horas. Bateu. Ah!